Olha, eu comecei fazendo eventos de caridade, em orfanatos, hospitais, indo em instituições de câncer, hospitais em geral. Então, com isso, o próprio trabalho foi se expandindo. As pessoas foram gostando disso, gostando do trabalho, do serviço. E eu fui aprimorando com o tempo o costume do Capitão América, porque eu sempre gostei do Capitão América e do Hulk. Mas convenhamos que não tem como fazer o do Hulk, né? Então, eu priorizei o Capitão América assim que lançou o primeiro Vingador. Uma ex-cunhada minha, ela falou, pô, Dani, tenta fazer o costume do Capitão América e tenta investir nele. Você lembra o ator? Você lembra, parece... Ah, beleza. Consegui. Fiz a minha primeira roupa, foi Soldado Invernal. Eu demorei um tempo, consegui fazer. Não conhecia evento cosplay, não participava. Até que um dia eu fui com um amigo meu que faz Homem de Ferro. Quando a gente chegou lá, realmente foi um estouro muito grande. Deu certo, eu gostei muito da recepção das pessoas. Elas gostaram, elogiaram. Então com isso eu fui me incentivando mais e fui aprimorando meu cosplay. Até que realmente eu amei tanto o meio geek, meio nerd, as feiras, os eventos, que eu realmente investi muito no Capitão América. Então eu fiz de tudo para que eu pudesse ser o mais próximo possível do filme. E assim foi dando certo, eu fui tomando gosto e aqui estou eu. Qual que é a sensação de participar de eventos beneficentes, né? Levando alegria para as crianças que se veem ali próximo ao seu super-herói? Bom, a minha primeira sensação é de amor. A palavra amor não é eu te amo, não é assim. É uma coisa que você sente, você perde a cabeça, você fica... Tudo pra você ele vale a pena, tudo. Seja um abraço, seja um sorriso, seja um choro. Qualquer coisa que você tenha de bom da criança é amor. Então se você tiver isso dentro de você, você consegue fazer um evento de caridade. A sensação é uma sensação de revitalização. Você sai de lá como se você fosse realmente um herói. Não importa o personagem que você faça, não importa se você é um herói conhecido, o que importa é você ir lá com boas intenções, boas energias, porque precisa, não é só chegar lá e tudo bem, não é. Você tem que chegar forte, seguro e firme, porque as situações vão ser adversas, as situações vão ser tristes, muitas das vezes, e você realmente tem que interpretar o personagem, seja herói, seja vilão, brincalhão, mas é levar alegria, esperança, força e amor. Negra e Mary Jane, Spider Mary Jane. Mary Jane. Isso, que eu estava ontem aqui com ela. Eu também tenho Clary Frey de Shadowhunters, mas é um personagem menor, então eu não uso tanto. Eu escolho o personagem por parecer o personagem, mas eu também tenho que gostar de ser o personagem, porque para você ser um cosplay, você tem que gostar de ser o personagem. Então você tem que gostar do personagem em si. Então não adianta só eu ser ruiva, de ser parecida comigo. Se eu não gostar do personagem, eu vou ter que viver o personagem. Então tem as duas coisas. A gente faz bastante evento beneficente, a gente gosta bastante. É um modo da gente ter um sorriso diferente, assim, a gente retribuir para a sociedade. O sorriso que a gente tem é quando a gente visita um hospital, quando a gente visita ONGs de comunidades carentes, é um sorriso que a gente volta para casa cheio de alegria. Quando eu comecei a fazer há pouco tempo, ele, na verdade, que me levou para isso. E isso me fez me sentir muito melhor depois que eu comecei a fazer. E, na verdade, agora eu boto isso muito mais na minha vida. Eu acrescento bem mais trabalhos voluntários do que trabalho remunerado normalmente. E você tem filhos, sobrinhos? Eu tenho sobrinhos. E gostam também desse universo? Você apresenta pra eles assim, vestida de Viva Negra, de outros personagens ou não? Eles ainda são muito pequenininhos. Eu tenho um sobrinho de 4 e ele ainda tá começando a entender e tal. Tá começando a gostar de herói, essas coisas todas. E eu já tenho 1 aninho. Mas eu tenho filhos de primas, filhos de amigos. E quando eles vêm, eles falam, a tia Bia tá de não sei o que. A Bia conhece o Capitão América. E eles ficam super felizes e sempre querem estar. Infelizmente, tem vários eventos que eles não conseguem ir. Mas quando eles vão, eles ficam muito felizes da tia Bia ser aquela personagem.